super legal. Estou na minha cozinha. Estou fazendo um vídeo muito legal pra vocês. Como fazer palha italiana. É muito fácil. Como fazer palha italiana de micro-ondas. É muito fácil. Gente, é muito fácil mesmo. Vocês vão aprender. Você já deve ter aprendido como fazer palha italiana no fogão. Mas não no micro-ondas que nós vamos fazer, tá bom? Então, se você quer assistir, acompanhe o vídeo aí. Então, gente, os ingredientes que nós vamos precisar é achocolatado. Eu já botei, tá? Eu botei umas 4 colheres de achocolatado. Agora nós vamos botar... Olha, gente, como é que ficou. Vou mostrar assim como é que ficou. Agora nós vamos botar um pouco de leite. Só um pouquinho, gente. Só um pouquinho, ó. O tanto que eu tô botando é muito pouco. Depois eu vou mostrar pra vocês. Aí a gente mistura. Tem que ficar... Se você não quiser assim, você pode deixar... Você pode botar mais um pouquinho, tá? Eu vou botar só mais um pouquinho. Pra ficar muito, tá? Então nós vamos botar mais chocolatado. Vou mostrar como é que vai ficar quando eu terminar. Aí a gente mistura. Aí, ó, ficou assim, ó. Ficou bem quentinho. Mas ficou bem pretinho, bem gostoso. Vamos ver agora. Eu vou botar mais um pouquinho de achocolatado. A gente mistura. E agora, gente, como eu falei, ingrediente manteiga. Como eu falei, ingrediente, né? Os ingredientes. Agora nós vamos usar manteiga. A manteiga pode ser uma colher pequena, eu vou usar essa assim, ó. Bem pequenininho, pra... assim, ó. Vou botar. E a gente mistura. Mistura. Para não subir muito, né? Eu vou jogar mais um pouquinho de leite. Porque para não ficar muito grosso, tá, gente? Para não ficar muito grosso também, nem muito fino. Então, gente, ó, eu vou mostrar como é que ficou, tá? Agora. Vou mostrar como é que ficou. Ficou assim, gente. Então, agora nós vamos botar aqui no micro-ondas. Gente, uma coisa. Se vocês pensam que vai subir, botem isso. Eu vou botar, tá, gente? Se vocês não quiserem botar, tanto faz. Cuidado para não ficar muito tempo e subir. Sempre vai lá e dá uma olhadinha, tá, gente? Tô tentando botar aqui, né? Mas eu não tô conseguindo. Então vamos lá. Aí, ó, nós botamos aqui. Gente, ó, eu gosto de botar isso, ó, para tampar. Sempre gosto de botar isso. Então agora nós vamos ligar. E a gente procura aqui brigadeiro. A gente vai lá em brigadeiro e liga 16 minutos, tá? 16 minutos. Então vamos lá. Se a consistência não der como eu imaginava, nós botamos mais achocolatado, tá bom, gente? Então, e nós vamos precisar de biscoito maisena, como eu falei.
A gente sempre vai lá, dá uma olhadinha mesmo, que for. Aí a gente vem aqui, ó, e vê, né, se tá tudo de ok. Vamos ver, né, gente, se tá tudo ok. Então, nós botamos mais. Vou tirar esse papel, tá? Se vocês... Então, tá indo. Tá indo, gente. Vamos lá, né? Ver se vai. Enquanto isso, nós vamos quebrar alguns biscoitos. Nós vamos quebrar alguns biscoitos. Vamos lá? A câmera vai cair. Então a gente vai lá, vai dar uma olhadinha, tá, gente? Pra ver se subiu. Tá quase subindo, tá, gente? A consistência eu vou mostrar pra vocês. Tá? Então agora nós vamos quebrar alguns biscoitinhos. Vamos pegar o tanto de biscoito que você quer, ó. Vamos botar no potinho. Tem um bichinho aqui. Vou botar um potinho assim, ó. Gente, eu tô comendo. Ó. Não é muito gostoso. Então nós vamos quebrar esses biscoitinhos, mas antes vamos ver. Vamos esperar descer um pouquinho, tá? E agora, pessoal, nós vamos quebrar. Quebrar em pedaços. Quebrar, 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 quebrar. Bota mais um pouquinho. Tá, gente? Agora nós vamos guardar. Tá, gente? Então, agora vamos esperar um pouquinho a mais e daqui a pouco eu volto pra mostrar isso pra vocês, tá? E aí, gente, eu voltei. Vamos lá acompanhar? Então, bora lá. O biscoitinho tá quebradinho aqui. Tudo quebradinho, bonitinho. Então, agora nós vamos lá ver. Olha, gente, que lindo. É muito lindo. Tá, gente? Então, agora nós vamos botar aqui, ó. Vai ficar muito bonito. Nós botamos assim, ó. Se você é criança pequena, tá acompanhada dos pais, tá bom? A partir de 7. Gente, tá ficando bem bonito. Agora nós pegamos uma colher e misturamos. Eu vou quebrar mais um pouquinho de biscoito, tá, gente? Vou quebrar mais um pouquinho de biscoito. Isso é muito bom, gente. Não tem perigo. Não tem perigo. Você tem que deixar no brigadeiro até o 14h26, tá? É o 14h26, mas sempre vai dando uma olhadinha, vai esperando abaixar, tá, gente? Senão vai subir tudo e vai ficar ruim pra você, tá? Então, nós misturamos. Isso também é caso de a gente ver filme. Meu dente tá preto.
caso a gente vê filme, gente. Isso é muito legal. Se você for ver um filme de terror com sua família, isso é muito bom, tá? Então, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. E agora eu vou mostrar como ficou pra vocês. Olha, gente, que bonito. Ficou muito bonito. Muito bonito mesmo, gente. Eu pensei que não ia dar muito certo, mas deu super certo. E agora eu vou provar. Gente, não esqueça que tá quente, tá? Caso vocês queiram botar numa panela assim, bem uma travessa. Então, é ótimo, gente. Vou deixar todo preto, olha. É ótimo, você pode também botar na... Gente, eu esqueci o nome. Tá? Vocês podem botar, vai ficar muito bonito. Eu espero que vocês tenham gostado e botem na açúcar, tá? Então eu espero que vocês tenham gostado bastante. E um beijo pra todos vocês. Tchau, gente!